Fala aí, galera! Hoje a gente está com essa 3060 Ti da Palit, que, assim, é um projeto aí que pegaram para minerar e, infelizmente, ele não dá tanto suporte para esse tipo de placa. É, a alta aí da mineração já acabou, mas a gente ainda está pegando ali placas fruto de mineração. E, assim, a gente pegou alguns detalhes aqui bem legais de explicar. E a gente vai fazer isso em vídeo, tá? Se liga só, pessoal. Infelizmente, há muito tempo, o brasileiro utilizou o Windows Pirata. Mas agora chegou no mercado a plataforma GVGmon. O que eles fazem? Eles conseguem umas licenças, umas chaves do Windows super barata. Então você não vai precisar aí pagar R$1.000 para ativar seu Windows, caso ele ainda não esteja ativado. Então é o seguinte, tô deixando aqui o cupom de desconto PG25, porque é o que acontece. Além da chave ser super barata, com esse cupom, você ainda vai conseguir mais um desconto, além do valor da chave, que é tipo, é irrisório. Todos esses PCs aqui foram ativados com a chave da GVGmon antes mesmo deles entrarem em contato com o canal. Então assim, ou seja, eu só fiz a parceria com eles porque o serviço deles realmente funciona. Então se você tá precisando aí de uma chave para ativar seu Windows, deixar ele 100% oficial ativado, entra aí no link, vou explicar rapidinho agora como é que faz para atualizar. Então basta entrar dentro do site, digitar aí o Windows que você quer, no caso a gente usou como exemplo Windows 10, colocar o cupom de desconto PG25, ele já vai gerar automaticamente aí o desconto, tá? A chave ela é gerada na própria plataforma ali, que se você for ver no canto das suas compras, e também eles avisam pelo e-mail, beleza? E claro, sem esquecer do Office 2019 e 2021, que também dá para utilizar aí o cupom PG25 na GVGmon, beleza? Agora bora pro vídeo. Essa placa aqui é uma placa que não instala drive, ela entra no Windows da tela preta, a gente sabe que é de mineração, e a gente vai mostrar alguns pontos em específico aqui desse projeto aqui, desse cooler, desse tudo aqui do PCB, do MOSFET, da memória, de tudo, para vocês verem o que acaba acontecendo com as memórias nesse PCB aqui, tá? Nesse projeto em específico. Pode ter outros projetos que aconteça também, mas o nosso exemplo vai ser esse aqui, tá? Projeto da Palit 3060 Ti, beleza? A placa tá lacrada. Placa tá lacrada aí, vocês viram? E assim, pessoal, na alta da mineração, o pessoal ia 3060 Ti, era 3060 Ti. Irrelevante o PCB, né, ali, o projeto da placa. E não, tá? Tem alguns pontos aqui que acabam fazendo essa placa ser propícia a dar defeito, tá? É, a gente pode citar essa Safari do lado da AMD, ela tinha projetos em específico para mineração, tá? Que não é o caso dessa aqui. Então, pessoal, adquiria essa placa, torava ela lá na mineração, acontecia o que a gente vai falar aqui no percorrer do vídeo, e a placa parava. Aterfato, não instalava drive e por aí vai. E em casos extremos, o MOSFET da memória carbonizava, entrava em curto, matava MCU do chip e todas as memórias. Cara, a gente que trabalha aqui com reparo, se o MOSFET da memória torrar pro lado da NVIDIA, é tchau, tá? É caixão e vela preta, não tem o que fazer. Claro que você poderia resolver o curto, trocar todas as memórias, que podem ser 6, 8 memórias, e o chip, tá? E assim, o custo para fazer isso vai ultrapassar o preço da placa, tá? Vocês podem puxar aí um chip de 3060 Ti, por exemplo, na AliExpress, que vocês vão ver o preço desse chip, tá? Então, quando acontecer esse curto aí no MOSFET da memória, realmente não tinha o que fazer, era devolver a placa e só lamentar, tá? Outro detalhe, quando não parava o MOSFET da memória, entrava em curto ou as memórias davam defeito, o motor do cooler, ele simplesmente pifava. Talvez não dê pra focar, mas vamos tentar aqui, ó. Vira um pouquinho, mais pro outro lado. Aí o pessoal colocava lá a placa com 100% da rotação do cooler, né, pra ela não esquentar tanto. E o que acontecia? Esse CI aqui do cooler, que é responsável ali por fazer todo esse gerenciamento de rotação, ele colapsava, tá? A gente vai colocar ali no microscópio também, vocês vão ver aqui do outro lado aqui, paralelo a ele, torrado, tá? Aí o cooler parava também, a placa dava defeito, não dava pra usar. Mas, sem mais delongas, vamos pro vídeo, vamos mostrar ela ali bugando aqui, dando defeito. A gente vai abrir ela, vai explicar um pouquinho mais, vai reparar e vocês vão ver a causa real do defeito dessas placas aqui, beleza? Foi. Vamos entrar lá no Windows. Lembrando que a gente já subiu no Windows, tá? Então, essa placa aqui, quando ela for ler o drive, opa, só de ela tentar ler o drive, ela vai crashar. Vamos esperar aí um pouquinho. Ó, tá querendo entrar no Windows, talvez vai vir nessa tela azul. Vamos, tá carregando aí o nosso Windows, vamos esperar. Lembrando, ó, ela quis ler o drive, ó, o cooler parou. Dessa vez ela até entrou no Windows. Vamos ver se ela realmente veio com o drive. Pro cooler ter parado, acho que veio.
Só que assim, provavelmente só de você abrir o ROG ali, você... Ó, lá, bugou já. Ó, já deu uma travada, tela preta. Teclado travou? Não, ainda não. Mas provavelmente isso aqui, pessoal, é a própria placa, tá? Não é nenhum outra causa aqui. Realmente pode ser a placa ali já apresentando problema. Ó, destravou. Então, ó, já viu, já, né? Já. Ó, já tá, ó, o mouse travou, ó, destravou. Ó, outra terfatinho ali, de lado. Só queria abrir o ROG aqui, que aqui fica bem visível o defeito dela. Ó, deu tela preta de novo. Ou seja, bugou mesmo, né? É, enfim, pessoal, esse aqui é o defeito da placa. Às vezes ela não instala drive. É a primeira vez que realmente ela fez esse bug aí. Ou às vezes ela instala drive e fica normal. Você vai abrir o ROG e, ó, reiniciou. Ele tem uma contagem ali de artefato e a placa estoura essa contagem de artefato. E é sempre a mesma causa, tá? Sempre o mesmo ponto que danifica pela mesma razão. Então a gente vai partir aqui para a abertura da placa e ao decorrer aí a gente vai explicar um pouquinho melhor. Ó, tirar o primeiro lacre aqui, ó. Ó, tirar o backplate de plástico. É, detalhe, tá? Esse backplate é de plástico, tá? Então, assim, talvez... A gente vai explicar um pouquinho melhor, né? Como a gente está frisando aqui. Só que talvez se esse backplate fosse de alumínio e tivesse um termopad aqui nessa região aqui, vindo em contato com alumínio, talvez seria ali... Ajudaria um pouco a não dar esse defeito, porque esse defeito é relacionado à temperatura. Tirar o segundo lacre aqui da placa, ó. E tem PCB que até torra, né? Sim. A lateral do PCB. Vamos ver se esse aqui é um deles. Isso aqui tá bem empoeirada, tá? Mas não é o motivo do defeito. Então, vamos lá, pessoal. A gente tá aqui com a placa. Vou tirar esse termopane aqui. Qual que é a razão do defeito? Tá pegando aqui, ó, torrado. Tá vendo esse amarelado? Esse aqui é amarelado de calor, beleza? É, o PCB, ele é dessa cor aqui, ó. Exatamente dessa cor. Para isso aqui ter ficado dessa cor, imagina quantos graus estava essa região, tá? Por que que essa região esquenta? Aqui você vai ter dois MOSFETs duplos, tá? Eles são MOSFETs de alta e baixa, no mesmo encapsulamento, e eles estão trabalhando aqui alimentando a memória e parte do MCU do chip. É, esse MOSFET, quando ele trabalha, ele esquenta, tá? E assim, essas memórias aqui da Skyhynix, elas têm um limite de temperatura. E esse MOSFET esquenta tanto que aqui a beirada delas é afetada por esse calor, tá? Então a gente já pegou diversos modelos aqui, que geralmente é essas duas memórias aqui colapsam. Só que há casos, tá? Que ou essa aqui também abre o bico. Mas de primeira aqui a gente já vai trocar essas duas, que provavelmente o nosso problema vai ser resolvido, tá? Então, mais uma vez frisando, esse problema aqui é relacionado à temperatura. Então assim, pessoal, esses MOSFETs aqui trabalhando, a gente pegou alguns picos aqui de 110 graus. Tá? E a gente indo aqui para o datasheet da memória, ela tem um limite de 85. Isso aqui é um datasheet da fabricante, tá? Tá aqui, ó. Skyhynix GDDR6. Ó o Hynix aqui. Hynix GDDR6 é um datasheet que a gente encontrou condizente. Todas as informações deles são condizentes com a nossa memória. É giga, velocidade e por aí vai. Ou seja, essa informação aqui, ela não tá errada. Então imagina, a memória tem o pico máximo ali de 85 graus. Você tem um MOSFET aqui que não tá nem um centímetro de distância dessa memória, trabalhando a 110. O que que vai acontecer? É meio óbvio, né? A memória vai pifar, tá? Então a gente vai partir aqui para troca da memória. Tem uma outra memória ali que a gente vai virar ela aqui no microscópio, vai mostrar a cor que ela fica embaixo, por causa justamente desse calor. Então assim, memórias de mineração, elas já escurecem por si só, pelo trabalho ali que elas são forçadas a trabalhar. Você junta a corrente de trabalho que ela tá sendo forçada a trabalhar, mais a temperatura do MOSFET. Aí você tem a receita perfeita para a placa da defeito, tá? Então, dito isso, a gente vai tirar aqui as memórias, vamos trocar elas. Provavelmente a placa já vai instalar drive normal e aí já vai rodar os testes, provavelmente. Só que igual a gente falou, pode ser que a gente precisa mexer nessas duas do canto, tá? Só que não é certeza, vamos partir aqui pro mais óbvio ali, pelo nosso estudo que a gente fez. A gente vai trocar as duas e vamos ver ali qual que vai ser o avanço que a gente vai ter nesse reparo, beleza? Então, dando continuidade com o Jefferson falou, eu vou trocar a memória, que eu falei para ele não fazer o vídeo inteiro, né? Falei, deixa eu trocar a memória. E complementando as informações que ele falou, é aqui, ó, a gente tem a parte dos MOSFET, né? O MOSFET aqui, outro MOSFET aqui. E olha que coisa interessante, ó. Vocês entenderem que o negócio é sério mesmo. Aqui, ó, a gente tem um componente 0R que também é responsável por pegar o 12 volts de um lado e jogar do outro. Até aí, beleza. Olha esse 0R que faz a mesma função que está perto da memória. Olha como ele fica meio que azulado. A coloração dele já não é mais um prateada natural. Tipo, ó, aqui tá o prateada natural, ó, do outro lado do PCB, ó, tem uns outros 0Rs também, ó. Então, ó, aqui também tá tranquilo. Mas esse aqui perto da memória, esse perto da memória realmente tá diferente, ou seja, até ele tomou pau aí desse calor. Então, assim,
A gente vai substituir as duas memórias. Como são só duas memórias, eu vou fazer aqui mesmo no soprador térmico, né? Tem pessoas que acham legal, tem pessoas que não gostam, mas é o jeito que a gente faz. A gente não tem problema fazendo dessa forma. A gente acha prático, não agride tanto PCB, né? Não precisa esquentar toda a placa. É só a região que a gente vai trabalhar, então. Isso aí, a gente vai fazer bem rapidinho aqui, pra o vídeo não ficar muito longo. Como aqui tem uns capacitores meio sensíveis, a gente só vai dar uma isolada neles, porque a gente vai trabalhar essas duas memórias, tá? Vou ligar o exaustor aqui, vocês vão ouvir um pouco de barulho. É, você que tem assistência, você que trabalha com solda, se você pegar o início, desde o começo, você vai ver que a gente sempre usou exaustor. A gente tem uma séria preocupação com isso, porque realmente isso é saúde. Então, assim, as assistências que não utilizam exaustor tá colocando em risco a vida do técnico. Claro, até hoje, acho que, tipo assim, não tem um laudo, uma comprovação que o fluxo faz tão mal para a saúde, mas eu acredito que é porque a solda BGA não é algo tão antigo. Então é algo de, sei lá, 12 anos para... É mais antigo, mas começou a popularizar mesmo de uns 10 anos para cá. Então os problemas que isso aqui faz à saúde vai começar a surgir. Então você que faz solda BGA, faz esse tipo de trabalho, coloque um exaustor, não fica respirando essa fumaça, que isso não faz bom. Todo mundo que trabalha aqui comigo, que mexe com solda, tem um exaustor. E você vê que é um exaustor simples, ó. É um exaustor aí que é feito para cultivar planta, essas coisas, para purificar o ar. Então, basicamente, é um cilindro ali de carvão ativado, ele vai puxar o ar aqui e vai ficar todo preso ali. Aí, depois de um ano, você troca aquele cilindro, põe outro e resolvido. Não é tão caro. A gente não tá fazendo propaganda de nenhuma empresa, é que realmente... como a gente sabe do problema e não vê ninguém falando, então por que não a gente falar? Então você que mexe com solda, essas coisas, coloca um exaustor. E de preferência, a boca do exaustor tem que ser mais ou menos assim, porque daí ela pega legal. Então você vai ver que a gente vai posicionar a placa aqui, e a partir do momento que começa a esquentar, ele já vai puxando, tá? Então não fica brincando com isso daí não, que isso é sério. Ó, amoleceu. Espero 5 segundos mais ou menos, para não cair os componentes. Viro. E já vou na memória que eu quero tirar. No caso é essa. Ó, olha como sai bem facinho. Você não vê barulho de pipoco nem nada. É muito rápido, tá vendo? Tirei as memórias que eu quero trabalhar. Ó, então, ó, do fluxo. Olha ele puxando, tá vendo? E vamos falar que é uma solda que tá ruim de tirar. Eu vou jogar fluxo, não tem como. Porque o fluxo ele vai me auxiliar aí. Olha como vai aumentar a fumaça. Ó, tá vendo? Isso aqui vocês tudo respira, você... Às vezes não dá muita noção, não dá uma preocupação, mas isso aqui não é bom para a saúde, não. É fumaça, gente. Então, não é bom. Normalmente, essa aqui não é uma memória que acusa muito. Só que a gente acha melhor trocar ela, porque possa ser que no futuro ela venha apresentar defeito já que ela está próxima aos MOSFET, tá? Então... um negócio mais completo aí, que um serviço mais garantido também. Mas normalmente é só essas duas que acusam. Às vezes essa aqui, tá? Por alguma razão, o calor acho que anda mais pra cá. Mas então a gente vai tirar essa também, que ela também tá próxima do MOSFET. Pra a gente não ter que ficar abrindo a placa, fechando, a gente já vai tirar ela também. Então, assim como o Jefferson tinha falado, realmente as memórias elas torram. Elas torram porque elas estão sendo utilizadas no limite, no processo de mineração, independente da moeda, seja ergo, minério, né, foi bloqueado, mas minerava também. Ou seja, o lance é que elas ficavam extremamente estressadas. E aí, se você junta os MOSFET, aí acontecia isso. Então, essa é a memória que a gente vai colocar. Vocês podem ver que das três aqui é a mais clara, ou seja, a memória é usada também, só que em condições ok para uso, e essas são as que minerou. E como a gente falou, ó, o canal B, ó, ela não é afetada tanto. Pode ver que é da mesma placa, tá? Mas tava como, ó, essa aqui começou a escurecer aqui e aqui, não juntou tudo. Aqui, ó, já juntou tudo, ó, já tá escuro aqui e pegou tudo. Aqui já escureceu tudo. Então eu vou tirar essas duas, vou pegar lá da lado, só deixar aqui pra vocês verem. Olha a diferença. Mesma fabricante, mesma memória, só que essa não foi utilizada em mineração e essa foi. Beleza? Agora eu vou fazer a troca, vou soldar elas rapidinho e aí o Jefferson já volta aí com as demais explicações aí sobre essa placa. Aqui a gente não consegue pré-aquecer o PCB do outro jeito, senão as memórias literalmente elas caem. Então a gente tem que esquentar assim, só um pouco de leve. Também não precisa esquentar tanto, porque elas estão na solda de chumbo. Então só vamos dar uma pré-aquecida. Aí a gente já vira a placa, ou melhor, já coloca ela ali. E aí já consegue dar o calor concentrado e não estressa a memória. É isso. Agora vocês ficam com o Jefferson.
Então, pessoal, o Paulo soldou aí as memórias, a gente vai tirar aqui a proteção que ele colocou, já tiramos. Detalhe, a gente tem que conferir se a placa não entrou em curto, porque como a gente está retrabalhando ali solda e tal, tem a possibilidade. Normalmente não acontece, mas é melhor conferir, né, do que... Essa memória tem a resistência bem baixa, né? É, vamos lá. Tá 5, a placa ainda tá um pouco quente, isso aqui tá 5 não, tá 2 e pouco, mas assim, é normal, tá? A placa se colocar esse dissipador no GPU, ó, coloca aí, já vai subir. Pera, mede agora. Ó, já começou subindo, a subir. Tá? É o calor mesmo. Então tá de boa. Ela em condições normal é 8, então deu 4, no quente, tá bom. Vou colocar só o cooler aqui, só o dissipador, só pra fazer um teste. Claro que essa placa ainda vai ser lavada, se de fato resolver o problema inicial aí dela. Cadê aquele seu negocinho? Vou colocar aqui só os 4 parafusos principais. Agora, em teoria, já vai entrar no Windows e não vai bugar mais, né? Já tem que, pelo menos, abrir o ROG sem artefato. A gente não conseguiu abrir da outra vez, mas, provavelmente, se a gente conseguisse, ele ia... A contagem de artefato dele ia pro espaço. Ó, já, por enquanto, pelo menos, não travou. Ó, já tá entrando no Windows. Ó, né? Até o momento, não travou. Vou abrir aqui já o GPU-Z. Deixa eu abrir o ROG aqui também. Que acho que resolveu. Então, Skyhynix 8GB, tá lá do drive aqui, até o momento não travou. A gente vai abrir aqui bem rapidinho, tá? Que tá sem dissipador, né? Tá sem dissipador. Só pra ver. Ó, a contagem de artefato aqui não aumentou, tá? Provavelmente, se tivesse algum defeito aí de memória ainda, essa contagem aqui já tinha disparado. Então, a gente conclui aqui que aparentemente deu certo, a placa vai ser lavada ainda e pode ser que a memória de cima lá, que a gente não trocou, ela dê defeito. Só que é bem difícil, tá? Tipo assim, 15 placas que a gente resolveu desse método, uma, a memória de cima foi necessário ser trocada, tá? Então, dito isso, a gente vai fechar aqui a placa, vai rodar ali um benchmark e a gente acredita que deu certo, beleza? Ah, e detalhe, pessoal, vocês lembram que a gente falamos que o MOSFET pegava 100 graus, 107 graus, mais ou menos ali? Por que que isso é um problema? Essa memória a gente já te explicou que ela tem um limite ali, pelo datasheet, pelo menos de 85 graus. E aonde que a gente identifica esse limite aqui na memória? A gente vai colocar a memória aqui no microscópio. Aqui no datasheet ele fala o seguinte, ele dá diversas numerações aqui. E na numeração 10, ele fala que o D é igual ao range ali de trabalho de 0 a 85. Então a gente vai contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então tem exatamente um D aqui, que vai configurar realmente que a memória ali tem um limite de temperatura de 85 graus. Então, a partir do momento que o MOSFET ali tá a menos de um centímetro de distância, tá trabalhando com 107 graus, meu amigo, é óbvio que essa memória vai dar defeito. Então a gente já deixou alerta. Você que tem uma placa aí com um projeto parecido com ele, com esse aqui, evita fazer overclock na memória, que isso aí vai fazer o MOSFET trabalhar mais, ele vai esquentar mais, a sua placa vai ser propícia a dar defeito. E é isso, pessoal. Tem, claro, que outros projetos aqui a gente tá com a Zotac, por exemplo. Essa placa aqui não tem nem backplate. E o MOSFET dela trabalha incrivelmente mais frio, tá? O projeto é um pouco parecido, porém, provavelmente ali no os dois MOSFETs aqui que alimentam as memórias é outro modelo, tem um outro range, ele aguenta mais corrente. É outro dissipador também. É outro dissipador. Então tudo isso contribui para essa placa aqui não ser uma placa que vai dar defeito. Claro que pode ter outros, só que esse defeito da memória que dá nesse modelo aqui, talvez poderia ser evitado, essa é a verdade. Então, outra coisa também que a gente trocou o thermalpad e não resolveu. Não resolveu. Tipo assim, abaixou um pouco, mas não resolveu. Realmente é o limite do dissipador. As memórias até esquentaram um pouco. Você fez isso, né? É verdade, porque passou calor para elas. Então é isso, pessoal. A gente vai fechar ela aqui. A gente vai fechar aqui a placa e vamos ver, né? Se realmente resolveu. Vamos rodar um teste de verdade ali agora. Pessoal, a placa já tá fechada, vamos testar agora. Sugestão não existe. Quase trava-língua. Eu já peço uma sugestão aí, ó. O pessoal que segue a gente, qual é o gabinete que vocês querem ver aqui, ó? Pessoal que dá a sugestão aí, a gente vai colocar o gabinete do jeito que vocês pediram. Que tiver mais like aí, não sei se o pessoal vai querer. E aí, tá lançado aí. Se vocês quiserem falar, aí a gente vai colocar. Os caras colocam Lula, Bolsonaro se abraçando. Aí o Kaique se vira lá pra fazer. Bateu aqui. Erros técnicos. Erros técnicos, acontece. Nas melhores famílias. Lá ele. Ó, vamos esperar instalar a drive. Esse PC aqui é um pouquinho mais antigo, vai demorar um pouco. O pessoal instalou o drive também, vamos abrir rapidinho aqui o ROG, vou fazer aquele pré-teste, e a gente vai testar ela aqui no CSGO. Então, continua não acumulando aqui, não contando artefatos, né? Vamos fechar e vamos lá pro game. E é isso, acho que deu certo, tô confiante. Vamos morrer, ó, tá morrendo. Ó, mas matei um, viu? É isso aí, pessoal, ó, já
culpado não é o meu, não consigo não. Aí morri. Ih, tomei uma peixeirada, só pra passar vergonha. Mas é isso aí, pessoal. Parece que o reparo deu certo. Tudo pegando. Ó, o cara ia meter a peixeirada no outro. É isso aí. Se inscreve no canal, deixa comentários se algo te agradou ou não. E é isso aí, beleza? Valeu, falou. Fica mais esse vídeo. É, ficou legal. Peixezinho maroto.